Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart, watch burn. Tear me apart. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then. E aí, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, meio arrepiada aqui, né? Mas hoje eu venho trazer para vocês uma humectação com óleo de coco. O óleo de coco, eu acho que já deixei claro, assim, que é um dos meus preferidos. É, esse aqui é o Cocosol. Ó. Esse óleo de coco, pra quem se lembra do meu vídeo, foi o que a Luca Ganelli me enviou. É, ela comprou, acredito que na Itália, que ela tem o hábito de fazer as compras dela lá. Gente, com esse tempo frio, o óleo fica assim, tá? Ó. Quando você compra um óleo, você quer saber se ele é legítimo, se ele é original, ele vai ficar assim. Se tá meio calorzinho, tipo, esfriou, mas deu uma esquentadinha, só que você passar a mão, começar a manusear, ele vai ficar líquido. Mas aqui tá frio, então eu vou pôr ele no micro-ondas uns segundinhos e já volto, tá bom? Voltei. Olha, ele não ficou molinho, molinho, eu deixei só 30 segundos, só que agora ele tá fácil, ó, você pega com facilidade. Naquele primeiro momento, não era possível isso. Então, eu não divido o cabelo, vou passar aqui mecha por mecha. Como meu cabelo é curto, não há necessidade de ficar com muitas divisões. Meu marido e suas gracinhas aqui atrás, viu? Eu vou aqui passando, nem parece que ele tava, não? Enquanto eu vou passando, deixa eu mostrar um negócio pra vocês, a gente vai conversando a respeito. Eu já mostrei em outro vídeo esse vinagre de maçã, a marca é Rosane, mas não precisa ser obrigatoriamente essa marca. Eu comprei na farmácia ou sempre alguma coisa que tá viva, né? Eu tô dando pincel, hoje é o vidro. Então, eu comprei na farmácia homeopática. Eu acredito que é um vinagre de maçã mais puro, né? Que os outros. Não que obrigatoriamente tenha que ser esse vinagre, não é mesmo? E o que que acontece? Eu vi uma receitinha num blog. E eu gostei muito, sabe aquelas pesquisinhas de internet que a gente faz, vai lá no Google, coloca, isso. Aí ela tava falando pra já deixar no banheiro, então ela deixa um papinho descartável no cantinho, na prateleirinha que vocês estão vendo lá no fundo. E coloco um terço de vinagre no copo e completo com água. Então, quando você sente que tá um pouquinho de quebra, ou você já teve quebra, não quer evitar, por uma semana, cada 15 dias, você faz essa misturinha, né? Dá um fundinho do copo, dá uns 2 dedos, eu acho, de vinagre, de maçã, completa com água, e no último enxágue, ao invés de você passar o condicionador, você pode até usar, mas o ideal é não. Você aplica essa água, eu jogo mesmo no cabelo assim,
faço uma massagenzinha e deixo, né? Tem gente que enxágua, tem gente que deixa. Eu deixo e depois, esse vinagre em especial, gente, ele cheira muito mal, né? Eu já avisei isso e repito, o cheiro dele é horrível. Só que é um cheiro que acaba, sabe? Ele exala pelo ar, ele termina. Não é um cheiro que fica no cabelo. Ó, gente. Então, assim. De vez em quando eu massageio o couro cabeludo com óleo de coco. Porque todo mundo massageia só com óleo de rícino, né? Eu não. Quase tudo que eu faço no meu cabelo eu massageio. Porque eu gosto. Eu acho uma delícia. Esse pentinho aqui. Algumas coisas eu gosto de pentear porque penetra melhor no fio. Aí fica a seu critério. Se você quer com a touca, né? Também dá. Ó, gente, sempre sai uns fios, ó. Principalmente quando eu passo óleo de coco. Óleo, não só de coco, ó. Sai fios. Mas isso não quer dizer o seu cabelo, você ter certeza, ah, ele tá quebrando, não quer dizer que numa única vez que você penteou ele e saiu uns fios, que ele tá quebrando, viu, gente? Ó. Porque, ó, se eu pentear, vou tirar os fios aqui. Se eu pentear ele de novo, mas já é menos, entendeu? Aí depois não vai ter mais. Então assim, não se apavore ao pentear. Porém, quando eu tive uma quebra forte, que eu acabei de comentar, foi uma quebra assim, uns fios. Eu entrei pra lavar. Quem já teve quebra sabe. E o cabelo sai na mão, gente. Sai de monte, assim. Você fala, meu Deus, agora eu tô careca. Bate um desespero e não tem nada que você possa fazer. E dependendo do produto que você estiver no cabelo, você não vai poder tirar. Vai ter que manter. Gente, eu acho que... Não sei se é as toucas, então... É, depois eu coloco, eu vou colocar uma touca de alumínio, tá? É, quem mora próximo à minha casa e, sei lá, acho que pensa, aqui perto de casa tem mais, assim, fábricas, né? Então tem uns... rapazes e moças que ficam na hora do almoço na calçada. Eu acho que eles pensam, essa mulher é louca. Ela tá sempre com uma touca preta na cabeça ou uma touca de alumínio, né? Que é isso? Meu Deus. Como que esse homem vive com essa criatura? Mas, gente, são os meus cuidados que eu gosto de ter. E como que eu vou mostrar resultados se eu não cuidar do meu cabelo? Como que eu vou obter resultados? Como que eu vou olhar no espelho e me sentir bem, né? E nessa época do ano começa uma fase aí na minha vida. E depois eu comento com vocês. E são novos projetos que... São projetos que eu já faço parte, mas que tem fases do ano que não precisa estar lá e tem casos que eu preciso. E eu vou estar falando na hora certa aí com vocês do que se trata. É algo importante pra mim. Então hoje a minha dica foi o óleo de coco. De preferência, gente, ó. Eu nunca vou poder comprar importado. Assim como eu, né, gente? Eu não posso comprar um importado. Eu compro o Copra, né? Vocês pesquisem aí na internet, vocês vão ver o Copra. Eu considero ele excelente, ele é extra virgem. Esse, que é o CAD, né, da Cocosol, tá? Ele é puríssimo também. Ficou até o cheirinho, gente, ó. Mas não vão só pelo cheiro, não, viu, gente? Ver se ele é extra virgem, se é coco, tem uns detalhezinhos. Ver se quando fica frio, se ele fica assim, né? Então, tudo isso conta. E o vinagre, esse de maçã, puríssimo. A moça me disse que ele ia escurecer. Ele até escureceu, mas não muito, viu, gente? Ó.
deu uma leve escurecida. Agora, o cheiro, só por Deus, gente. Se você não suporta cheiro ruim, se você acha que não vale a pena, que seu cabelo tá num momento ótimo, tá no up, não use, porque o cheiro é terrível. Eu fico por aqui. Não vou falar que não vou mostrar resultado, nem que vou, porque vocês viram no último vídeo, né? Eu tinha gravado, eu até cortei o final, eu tinha falado que eu não ia mostrar, que depois vocês viam e tal, e no fim eu voltei. Então pode ser que eu volte com resultado ou não. Beijos por enquanto, fiquem com Deus e até mais. Tchau, tchau! Meninas, cá estou eu com resultado. Porque sempre na hora do resultado a gente coloca brinco, né? Mas assim, ó, eu lavei, coloquei a touca, penteei, claro, né? E coloquei a touca assim. Então, do jeito que eu penteei no meio e coloquei a touca, é assim que eu tô mostrando pra vocês. Ó, ficou macio. Tava com um pouco de frizz, que eu sinto que saiu. Lá atrás, como ficou. Eu costumo dar uma viradinha com a prancha ou com o dedo, mas eu não virei. Então ficou assim. Deixa eu pôr o dedo pra cá pra vocês verem. Né? Eu particularmente gostei do resultado. Tá muito macio. Gente, por que que depois que a gente lava e faz algum tratamento, muda tudo, né? Ficou muito gostoso, muito legal. Então é isso. Beijos, fiquem com Deus. Espero que tenham gostado dessa super dica. Tinha algo que eu tinha pra falar, mas tipo, né? Depois a gente fala porque eu não lembro. Eu não usei finalizador, não usei nada, porque eu acho que só o óleo de coco ele já dá um grande efeito. Muito bom. Eu lavei com shampoo de café e passei a minha máscara apaga danos de 3 minutos, né? Que eu tenho usado constantemente. Essa semana eu não lavo mais o cabelo, provavelmente. Hoje é quarta? Provavelmente eu não lavo. Deixa eu parar de prolongar. Tchau! Chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones. Dig me out, then fill the hole. Tear me apart. Tear me apart. Watch it burn. Tear me apart. Pull my heart.